Olá, eu sou Vera Santos, do Grupo Espírita Recanto da Prece e também da TV Nova Luz, uma casa espírita virtual. Vamos dar sequência na nossa leitura do Evangelho de Chico Xavier, escrito por Carlos Barcelli. Hoje vamos ler o item 7. Chico diz assim: passei fome, passei frio. Pedro Leopoldo sempre fez muito frio, ventava muito. A nossa casa não era forrada. Às vezes, a gente não tinha o que comer. Era uma panela ou duas no fogão. Mas ninguém em casa morreu por causa das privações que passávamos. A gente comia só arroz, chuchu, de vez em quando uma mandioca, ovos. Carne era muito difícil. Sempre tive muito bom apetite. Caso tivéssemos tido excesso de comida em casa, eu haveria de me empanturrar. E a mediunidade? Como eu seria capaz de produzir de barriga cheia, se muitas das vezes os espíritos amigos aproveitavam os minutos que me sobravam da folga do almoço para escrever? Penso que tudo que passei na vida tinha uma razão de ser. O meio aparentemente adverso em que renasci era do que eu necessitava para servir na condição de médium. Chico nos lembrando que tudo que nos acontece tem uma razão de ser. Nada é por acaso. E muitas das vezes esquecemos disso, né? E quando estamos passando por alguma dificuldade, a nossa tendência é reclamar, é se queixar, quando na realidade, muitas das vezes, aquela situação é a que é mais necessária para a nossa evolução, para o nosso progresso aqui na nossa jornada. Então vamos pensar isso, vamos lembrar que tudo passa e que tudo aquilo em que estamos vivendo tem uma razão de ser. Nada é por acaso. Que Deus nos abençoe e nos ampare sempre. Graças a Deus.